mostrar crescimento, ela é vendida, né? Ela tem uma toalha aí, porque é normal, nós temos toda hora o cliente vai estar fazendo isso. Tudo bem? É, agora vamos fazer esse prato com vinho lá, um vinho argentino, um café, um vinho da Argentina. Por favor, prepare as taças aí. Rapaz, esse daí.